Seja bem-vindo, bem-vinda a mais um vídeo nosso aqui no canal do YouTube. Hoje eu quero apresentar para vocês uma videoaula. Na verdade, eu quero apresentar uma sequência de videoaulas. Eu gravei 25 vídeos detalhando cada passo que eu fiz nesse desenho aqui do Thomas Shelby. E aí desenhei todo ele, esse é o desenho original, e foi dividido em 25 aulas. A primeira aula eu vou deixar aqui agora para você assistir. As demais aulas, as outras 24 aulas, elas estão bloqueadas somente para membros que são assinantes aqui do canal. Se caso você quiser fazer a sua assinatura, basta você clicar no card, que vai aparecer aqui, ou no botão abaixo, Seja Membro. Vou deixar também aqui na descrição o link para você baixar essa imagem do meu desenho, você baixar a referência que eu usei e você baixar também o traço que eu fiz para que você possa se basear nele e tentar fazer. Então essa aula aqui está liberada, é um conteúdo exclusivo, foi gravado como um conteúdo exclusivo, mas eu liberei ela aqui para você assistir. E se você quiser continuar assistindo às demais aulas, basta se inscrever aqui como membro. Já aproveitando, deixa o seu like, se inscreva no canal, ative notificações para ser avisado de novos vídeos. E se você também quiser conhecer a nossa escola de realismo, onde a gente, além de oferecer as videoaulas, também te dá suporte acompanhando toda a evolução através de um método que vai gradualmente avançando o nível de desafio para o teu aprendizado, o link também está aqui na descrição. Eu aconselho você ler a descrição, tem muita coisa importante aqui e às vezes você deixa passar porque não lê a descrição. Bora para a aula então? Valeu! E aí galera, estamos aqui para mais uma videoaula, começando um desenho novo, né? Ansioso para começar. Vou deixar a imagem para vocês baixarem. Vou deixar também o traço feito, se vocês quiserem baixar, só para poder ver realmente como eu deixo o traço, né? Você tem a impressão. E vamos começar. Eu vou dar início a esse desenho com a imagem um pouco mais aberta, pegando quase que o rosto inteiro. E depois, conforme eu for desenhando, eu vou fechando mais a imagem nos detalhes que precisam. Tá? Então, agora a princípio, o que que eu vou fazer? Eu vou fortalecer algumas sombras que já são bem evidentes ali na referência. Então, eu vou fortalecer para depois vir passando o papel. Eu vou fazer esse desenho da maneira como eu fazia antigamente os meus trabalhos. Como que eu digo antigamente? O que que eu quero dizer com isso? É que hoje em dia eu faço trabalhos mais pegando assim, por exemplo, eu pego um pedaço do desenho e vou trazendo pronto de fora a fora, como se fosse uma impressora, né, que vem trazendo. Agora esse não, esse eu vou fazer de uma forma mais conjunta, sabe? Eu vou fazendo várias partes, vou montando o desenho, vou finalizando algumas partes, vou partindo para outras. Porque isso permite que você veja uma maneira diferente de trabalhar, que de repente, eu acho um pouco difícil, mas de repente você se identifique, né? Eu acho um pouco difícil por quê? Porque é um tipo de forma de fazer, digamos, que eu acho menos didática. O que eu quero dizer com isso? É que quem está começando, por exemplo, talvez não consiga fazer desse jeito, porque é um modo onde a probabilidade de você se desfocar do desenho é muito grande, visto que você vai fazendo uma parte, vai partindo para outra, vai sombreando tudo. Então é muito complicado. Aí você me pergunta, e por que que você vai fazer assim? Porque eu gosto de mostrar possibilidades. Porque isso aumenta a nossa capacidade de variação. Sabe, você não fica preso a uma única forma de trabalhar.
você entende o princípio e passeia por ele, sabe? Você vai construindo sombras, luzes, você não fica escravo de um método ou de uma forma única de fazer as coisas, já que você entendeu o princípio das coisas, né? Como que aquilo é feito, como que aquilo é construído e tal. E aí você vai brincando com isso. Essa forma também de fazer, ela deixa a gente um pouquinho mais distante do nível mais preciso do realismo, sabe? Porque o nível mais preciso do realismo, ele é alcançado da outra forma que eu falei, que a gente pega uma parte e vai trazendo pronta, porque a probabilidade de ficar mais parecido os detalhes é maior. Mas eu não estou preocupado, porque eu sei que vai sair legal, sabe? Eu sei que vai dar certo, então vamos lá. Aí aqui eu já fiz essa parte aqui do nariz, ó. Quer ver? Eu já vou dar uma arrancada aqui então. Já fiz essa parte do nariz e já vou sombrear com papel higiênico para você ver. Ó, já tô aqui com o papelzinho dobrado. E aí eu venho e já sombreio. Lembrando, uma coisa muito importante é que eu tô trabalhando com papel Fabriano 4L aqui. Nesse desenho. É a primeira vez que eu estou usando esse papel aqui nos desenhos da área de membros. Todos os desenhos que eu fiz até agora aqui na área de membros foi usando o Lana Bristol, né? Se eu não me engano, foi só o Lana Bristol. Ou teve algum... Ah, não, acho que teve um Nostalgia, né? Acho que teve aquele de cabelo... do cabelo emaranhado, né? Aquela menina que tem um reflexo de sol no rosto. Eu acho que aquele lá foi no Nostalgia, não tenho certeza. Agora sim, né? Porque na aula eu falo. Pode acreditar que na aula eu tô falando o certo. É que depois que passou eu já não lembro mais. Só se eu pegar o desenho na mão e olhar de novo, mas não vou fazer isso agora. Então, ó, tá vendo? Já fui. Fiz com 2B. Acho que eu esqueci de falar isso. Fiz com 2B essa sombra e já comecei a espalhar com o papel higiênico. E aí algumas partes eu espalhei usando o que eu sombreei agora. E outras aqui pra fora já não. Toda essa sombra aqui, ó, eu fiz na mesa de luz. Tudo bem, ela tá bem aberta e tal. Só que no papel Fabriano, eu já consigo espalhar, olha só. Não fica aparecendo traço de lápis. Claro, que você tem que dominar um pouco a técnica, porque senão você não consegue, senão você vai tentar fazer e vai ficar aparecendo os traços de lápis, você vai falar que não deu certo, que eu não estou usando papel Fabriano e tal, porque realmente quando eu comecei a usar esse papel eu não conseguia fazer isso, eu passava o lápis e ficava com traço na hora que eu espalhava, e depois eu fui pegando um jeito. Aí você fala, ah, e o que mudou? Sinceramente, eu não sei dizer. Eu acho que eu uso lápis um pouco mais escuro, tipo agora usei o 2B. Aqui também para fazer essa sombra eu usei o 2B. A maior parte desse traço do desenho aqui eu fiz com o H, o traço do desenho, e essas partes onde tem sombras eu fiz com o 2B da Staedtler. Por que eu não filmo eu traçando na mesa de luz? Porque o que eu ensino aqui é um princípio para você entender e conseguir fazer sozinho. Não é para você imitar eu. É
para você entender o conceito e depois ir fazendo sozinho. E aí o que que acontece? Eu fiz o primeiro desenho aqui da área de membros, eu mostrei todo passo a passo na mesa de luz, como é que eu traço e tal. Então, uma vez que você entendeu isso, não precisa ficar mostrando mais. Aí você chegou agora e falou: ah, eu não vi, é só você ver. Só sei lá no primeiro desenho daqui da área de membros, que é aquele elas, né? Que são aqueles dois rostos de mulheres. Dois rostos de mulher. E você tem acesso a esse conteúdo. Olha só, tá vendo? Já tô dando toda uma base aqui, ó. Aqui ficou uma mancha no nariz dele, mas não tem problema porque o nariz dele vai ter outras manchas aqui, então vai dar para disfarçar. Mas olha só no papel higiênico, eu tô praticamente sombreando. Eu tô espalhando a sombra que eu fiz com a na mesa de luz, tá vendo? Claro que isso aqui ainda vai ser trabalhado, só que olha só, tem gente que para aqui a sombra. Tem gente que vai fazendo o desenho e ele faz exatamente isso e tipo, é isso que vai ficar o desenho. Não, claro que ainda sombrearia o resto, mas eu digo assim, o tipo de sombra é igual a esse. Passo o lápis, passo o papel e pronto está. Quando na verdade não, né? Não é assim. Tá, então agora que eu fiz isso, eu vou vir com o HB e vou começar a marcar um pouquinho mais aqui, ó. Talvez depois eu pegue o B. O HB já vai ser muito claro e o 2B que eu usei é muito escuro. Ou não? Vamos ver com 2B. Não. E aí, aqui eu vou espalhar com esfuminho, só para marcar um pouquinho mais essa parte que é bem escura. Depois eu vou passar papel higiênico para espalhar mais. Isso tudo parece escuro porque o resto tá tudo claro, né? Mas conforme eu vou jogando tons de cinza aqui, ó, isso vai ganhando vida e vai ficando legal. Você não pode ter medo. Errar faz parte do caminho. É legal você ir escurecendo aos poucos, sentindo. Aqui eu já vou fazer o sombreado mais escuro com o 2B. Fazer a narina.
Aí aqui eu já vou usar um esfuminho menor para não espalhar tanto. Eu quero espalhar só aqui nessa região, com cuidado. Aí eu já estou usando um esfuminho da Creta Color, que é menor e me dá mais possibilidade de controle. Então, ó, percebe que acabei ficando aqui no sombreamento do nariz, né? Não tava, confesso que eu comecei esse desenho aqui gravando sem nem saber onde é que eu ia sombrear primeiro. E acabei começando aqui no nariz. Não tem um lugar certo para começar. O que importa é você conseguir dar o efeito que você quer. Aqui deixar um cinza aqui, né, para não ficar muito claro. Lembra que, ah não, eu ia falar uma coisa aqui, mas nada a ver. Eu ia falar que a parte do nariz é uma das partes mais difíceis de fazer. E aí eu ia dizer, conforme eu disse na aula anterior e tal, mas não, eu disse na aula anterior, mas foi aula presencial, foi um workshop que eu dei lá em João Pessoa. E aí lá eu desenhei o nariz da menininha assim, e eu falei bastante sobre nariz, né? Sobre a dificuldade mesmo de desenhar nariz, né? De sombrear nariz, na verdade, porque ele é só composto de sombra, né? Só sombra, e com essa sombra você vai dando a forma, né? Vou pegar o 2B aqui, ó, que acho que vai ficar melhor aqui para sombrear esse pedaço. Repara que eu estou espalhando, né? Então nesse desenho, diferente do leão que eu fui pegando por partes, esse aqui eu vou fazer meio que um todo. E depois eu volto, eu vou indo e voltando, aperfeiçoando. Aí você fala, ah, e será que assim não vai demorar mais? Não sei. Mas também não estou preocupado com o tempo. Eu quero que fique
Legal esse desenho, eu quero olhar para esse desenho e curtir, porque eu gostei bastante dessa imagem, tanto dessa como da outra, por isso eu fiquei com tanta dúvida. E eu acredito que vai ficar um desenho bem bacana. Esse é o tipo do desenho que eu gosto de colocar no quadro e decorar aqui meu ambiente, porque são cenas de filme que eu gosto. Eu tenho uma parede aqui que eu monto, né, as molduras e deixo tudo exposto aqui. E esse é um desenho que vai para essa galeria, com certeza. Eu teve uma época que eu fiquei encanado assim de desenhar cenas de filmes e séries que eu gostei. E aí andei fazendo algumas, conforme eu já postei, né, de Scarface, Vikings, Poderoso Chefão. Então fui fazendo algumas coisas. Aqui eu gosto também desse papel Fabriano, que o pincel pega bem legal nele, ó. Tá vendo a profundidade que dá? Eu particularmente, bom, eu sou suspeito para falar porque eu gosto muito desse papel. Vou fazer uma sombra mais aberta e depois eu vou detalhar porque tem que escurecer o lábio. Enfim, tem bastante coisinha aqui para fazer. Nesse papel Fabriano, eu fico um pouco mais tranquilo na hora de esfumar com papel higiênico, porque eu acho que espalha melhor. Pelo menos eu gosto de trabalhar assim. Eu conheço vários artistas que não gosta tanto assim do papel Fabriano. Eu já sou suspeito porque eu realmente gosto bastante. Gosto também do Lana Bristol, mas eu acho esse Fabriano 4L bem interessante a textura dele. Tá aí, ó. Eu vou parar por aqui essa aula que já tá dando nosso tempo. Mas esse desenho aqui eu acho que não vai demorar não, hein? Já dei uma arrancada boa aqui no rosto dele. E as próximas aulas aqui já vai começando a tomar forma esse rosto e vai ficar bem bacana esse desenho. Pode acreditar. Beleza? Espero que você tenha curtido essa videoaula. E vamos lá, vou deixar as imagens de referência para você baixar aí, o traço e a referência. É nóis, valeu.